A polícia internacional identificou dois iranianos que embarcaram com passaportes roubados no avião desaparecido na Ásia. Apesar da fraude, a Interpol descartou inicialmente a hipótese de terrorismo. And, uh, have... A polícia da Malásia divulgou a foto dos suspeitos. Eles são Pouria Merdad e Delafar reza Os dois usaram passaportes roubados de um suíço e de um italiano para embarcar no voo da Malaysia Airlines, que seguia da capital Kuala Lumpur para Pequim. A dupla planejava seguir viagem e entrar ilegalmente na Europa. Na Alemanha, autoridades encontraram a mãe de Merdad, que aguardava a chegada do filho em Frankfurt. Desaparecida desde sábado passado, a aeronave perdeu contato com os radares duas horas depois de decolar da capital da Malásia. De acordo com a leitura dos radares da Força Aérea do país, o avião voou por mais de uma hora após desaparecer das telas e alterou a rota, viajando para o oeste, sobre o Estreito de Malaca. Para aumentar o mistério sobre o desaparecimento do Boeing 777, familiares relataram que os celulares dos passageiros tocam, mas ninguém atende. 239 pessoas de 14 nacionalidades estavam a bordo. As autoridades da Malásia trabalham com quatro hipóteses: sequestro, sabotagem, problemas psicológicos e problemas pessoais de passageiros ou de membros da tripulação. Equipes de nove países participam das buscas.